Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 9, versículos 14 e 15. Naquele tempo, os discípulos de João aproximaram-se de Jesus e perguntaram: por que razão nós e os fariseus praticamos jejuns, mas os teus discípulos não? Disse-lhes Jesus: por acaso os amigos do noivo podem estar de luto enquanto o noivo está com eles? Dias virão em que o noivo será tirado do meio deles, então sim, eles jejuarão. Hoje é sexta-feira, sexta-feira de cinzas, estamos vivendo a quaresma, e todas as sextas-feiras da quaresma e do ano inteiro são dias em que a igreja nos convida a fazer penitência. Nós temos as várias formas de viver na graça de Deus, na caridade, na oração, mas eu quero voltar com você os meus olhos para a penitência. Gosto de fazer uma comparação muito simples. Quando crianças, às vezes nossas mães faziam um bolo, um doce, uma coisa assim, e eu me lembro que colocavam no lugar alto, e eu com meus irmãos, quando crianças, dizíamos assim: ah, mas eu não posso comer isso agora. Eu ouvi muitas vezes a minha mãe dizer: é para vocês, mas na hora certa. Ah, quer dizer que ela não gostava que a gente comesse aquelas coisas agradáveis? Não, ela dizia: na hora certa. Fazer jejum, fazer penitência e mortificação é renunciar a coisas que nos dariam prazer imediato, no entanto, elas não são educativas para a nossa consciência, para a nossa vida com Deus e por Deus. Aprendamos hoje, nessa sexta-feira de cinzas, a educar a nossa vontade. É palavra de vida eterna.